e o seu espelho azul e vermelho diz com clareza: cultura inglesa, then let's go there. Olá, galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal The Drama Club DC, da cultura inglesa de Duque de Caxias. Isso aí. What? Olha, eu quase caí. Então, gente, o vídeo hoje é super rapidinho, só pra avisar, só pra lembrar que agora, quinta-feira, começa o Drama Club! Sim, temos diversas turmas na quinta, na sexta e no sábado. Não deixem de se inscrever ali na recepção. Ainda dá tempo, gente, ainda dá tempo. Corre! E na próxima semana, nós vamos começar os ensaios do Hairspray e o curso livre de teatro. Tem muita coisa acontecendo aqui na cultura de Duque de Caxias. Gente, vem, vem, vem. E não esqueça de curtir o nosso canal, de compartilhar, ok? Até semana que vem, na terça-feira. See you! See ya! Toda terça-feira, o vídeo da cultura inglesa. Leonardo, vamos!